Mas já morreu? Pega essa 12, que essa 12 é boa. Tô ouvindo. Ah, agora sim. Tava sem fone. Ah, entendi. Você voltou pro lobby ou colocou pra preparar? Eu tô na partida. Eu tô na partida aqui. Ah, você tá voando aí, né? Eu tô no começo, eu vou sair aqui. Não, pode continuar. Vai que essa partida é sua. Será? Só perdi até agora. Ó, peguei uma 12 da hora agora, hein? Pegou. A 12 exótica, vamos ver como ela é. Você tá indo. E o quê? Não. Você tá correndo pra longe da safe. Eu tô dentro da safe. Tá. É? Só acho um contrato aqui pra saber onde os caras tá. Droga, eu não consigo marcar. Onde você queria marcar? Na sua direita. Na sua direita tem contrato. E é onde os caras estão atirando também. Eles estão no furacão. Então. Tem munição de 12 lá atrás. Você passou por ela. Ah, eu tô com 36, não vou pegar Não, mais. isso é pouco, pô. Às vezes essa coisa aí, ó, essa geladeirinha aí, às vezes tem escudo. Ah, veio sangue. Ah, mas tô com 90 até, tá bom. Queria experimentar essa 12 aqui que eu achei. Droga, não dá pra. Tinha que dar pra interagir com Opa, eles. atiraram em você. É, eu vi, é, eu vi. Tá aí reto, na sua frente, atrás É. do matinho ali, ó. Eu Eles vi estão se agora. matando, eles estão se matando, eles estão brigando. O outro lá no fundo. É, Ele eu vi. vai ter que vir por causa da safe. É, ele tá vindo. Olha lá. Tá esperando só eu sair. Não gostei dessa arma, não. Tem outro cara ali com É, eu vi. Nossa, ele tava com uma 12 dourada. Troca essa 12 sua pela dourada. Pera aí que eu vou fazer isso. Nossa, não gostei nem um pouco dessa coisa. Metralhadora, metralhadora. Nossa, esse cara é vivo. Aí foi.
Já usa o sangue. E já troca essa 12, pelo amor de Deus. Nossa, que horrível, mano. Achei que ela ia ser... Achei que ela ia destruir os caras com um tiro. Que horrível. Tem um carro lá em cima. É, eu vou pegar ele. Tem nada de bom aqui. Ó, a safe. Eita porra. Aí. Vai pulando duas vezes. Carrega as armas depois, hein? Uhum, com certeza. Já carrega, já. Nossa, com um carro no caminho. Ah, eu falei pra você pegar o carro lá atrás. Ah, eu vi o cromatizante, tava mais rápido. Vê se a doce tá carregada. Tá, ela tá. Tem coisa ali na direita, cara, ó. Às vezes uma arma melhor que essa daí. Ó, tem um cara usando... Ó lá, o cara caiu ali, ó, do seu lado direito. É, eu vi, eu vou fugir dele. Ele nem te viu. Não acredito. Ah, que vai embora. Pula aí. Pulando esse negócio aí atrás de você. Aí em cima, ó, que ele vai te jogar pra cima. Voa. Caramba, tá mal trocação aqui. Tá, sua esquerda, aí mesmo. O cara tá na sua frente aí, ó. Boa. Nossa senhora. Vai pra safe. Outro atrás. Ó, arma dourada ali embaixo. Calma aí. Calma, você tá recuperando, acho que você tá recuperando o escudo aí, não tá? É. Também. Na árvore. Não, eu tava recuperando o... Eu tô com um escudo aqui. Aí. Carrega tudo. Caraca. Lá no fundo, ó. Tô falando pra você não... Vai na direita que tem uma arma dourada aí. Aí, ó. Tem uma arma dourada. Atrás de você. Aí, ó. Troca a sua primeira... Isso. Tem escudão. Nada. Chave. Olha a sniper. Bora daqui agora. Troca pela arma azul. Troca esses negócios pela arma azul. A gosma. Isso, a gosma pela arma azul. Aí. Já usa. Olha o escudão aí, ó, na frente. Escudão. Pô, você deixou sangue? Não, deixei o sangue não. Foi? Foi. Putz, não. Vai embora. Trás. Vai embora. Esquece. Pulou duas vezes. Já... Não, usa o... Ah, eu ia falar pra você usar o negócio e... É, eu já tô na safe, já.
Beleza. Os caras estão se matando ali. Tá você mais 5. É, vou deixar eles trocar, eu vou ficar aqui escondido. Não, mas não fica aí não, vai pro meio da safe. Tenta ir pro meio da safe. Ó, abre esse negócio aí atrás de você. O quê? Ah, tem um galãozinho aí atrás de você. Atrás de você, atrás de você. Tem uma caixinha de... Isso aí, ó. Caixinha de gelo. Droga. Não, é melhor você ficar aqui. Nem dá pra consumir. Espera pra ver onde a safe vai fechar agora, ó. Vai lá, vai pra lá agora. Ei, seu doido. Não, aqui é de boa. Aí, ó. Usa esse negócio. Ó, o carinha atrás de você. Do lado direito. Tá em cima de você. Acho que ele foi pra dentro da casa. Vou falar pra dentro também, não ficar aqui fora não. Ele foi pra aí, ó. Tá correndo. Em cima de você. Aí, os caras tá lá na frente, você viu, né? É, eu vi, eu nem vou pra lá. Ele tá sem vida. Sarei, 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 sarei. Se você ficar aí embaixo, aí você fica... Tá se curando. Um a menos. Pega esse negocinho, pega a coroa. Essa 12 é melhor. É que eu tava é melhor. É. Carrega as armas. Tá carregada. Só tem que achar ele, agora é o último. É você e mais um. Eu acho que ele tá com o NPC lá fora. Deixar ele usando sozinho pra ele ir pra lá. Meu Deus! Sobe. Vou ficar quietinho aqui, esperar fechar, mas vou pra lá onde tá o barril pra ver se ele foi pra lá. Pega, pega escudinho ali, ó. Pega escudinho ali, ó. Tá cheio de ouro já? Já. Ele deve estar em cima de você. Vai pro lugar mais alto aí. Já que eu não tô ouvindo. Ó, ele tá na sua direita. Eu ouvi na sua direita alguma coisa. Ó lá. Atrás das árvores ali, ó, do lado esquerdo, aí, ó. Olha, ó. Acabei de ver. Acabei de ver. Ele não sabe onde você tá. Não, não, ele tá de gosma. Vai pra 12, pra 12. Aê, falei pra você? Finalmente! Falei pra você? Caraca, que partida épica da Freula! Falei.